É, e hoje tem a apresentação, hoje à tarde, do Ney Franco, novo técnico do Goiás. Ele comandou o time, mas não começou com o pé direito, não. O Goiás enfrentou o Fortaleza e acabou perdendo na Arena Castelão. Gols só no segundo tempo. Com um minuto, o zagueiro Liger fez de cabeça. Fortaleza 1 a 0. Escanteio e o atacante Gustavo passou por cima de Eduardo Brock para marcar o segundo. Olha o Gustavo aí. Fortaleza 2 a 0. Dodô recebeu na entrada da área e tocou com categoria para marcar o terceiro. Fortaleza 3, Goiás 0. Verdão segue sem vencer na Série B. O Ney não teve tempo nem de treinar praticamente, né? Seria até injusto cobrar qualquer coisa, porque eles tiveram um treinamento com o treinador. Então, você não pode colocar na conta do treinador uma derrota num momento tão próximo da sua chegada, né? E talvez agora, a partir de agora, né, fora da Copa do Brasil, o Goiás, e com um espaçamento um pouquinho melhor, talvez consiga também fazer um bom trabalho, porque o Goiás tem ótimos jogadores. Até alguns que nós queríamos ter trazido para cá e perdemos. Caso do Giovani, caso do Rafinha, por exemplo, jogadores que eu cheguei a conversar no início do ano e que infelizmente nós não conseguimos porque o Goiás fez uma oferta salarial melhor para esses jogadores, né? Até o Rogério Ceni, gente, amenizando essa derrota do Goiás, a postura, né, o trabalho do Ney Franco, que começou há pouco tempo, não teve tempo de trabalhar a equipe que fez o jogo pela Copa do Brasil, e Amanda, depois viajou para Fortaleza, não teve tempo mesmo de treinar, entrosamento com o Ney Franco. O que você achou, então, dessa partida do Goiás diante do Fortaleza? Acho que a primeira coisa que as pessoas têm que notar e que o Ney Franco tem que notar é que o Eduardo Brock não tem a menor condição de ser titular e muito menos capitão do Goiás nesse momento. Os gols saíram ali no setor dele, o segundo gol do Gustavo. O Gustavo passou por cima do Eduardo Brock, como se ele nem tivesse lá, ele nem pulou para a jogada. Então o Brock está precisando ficar no banco e o Goiás precisa contratar para essa posição, precisa reforçar sua zaga e precisa reforçar o meio de campo, porque com o Thiago Luiz, com o Giovani, não está dando certo. O Rogério Ceni falou que queria o Rafinha e o Giovani. Isso. Então são jogadores de qualidade, mas talvez no sistema, no ambiente do Goiás não estão funcionando. Porque o Fortaleza, que até agora fez uma boa campanha no Campeonato Estadual, começou com tudo na Série B. Deve ter um planejamento bom, né? Um planejamento ótimo. Então, se eles queriam Rafinha e Giovani, com certeza esses jogadores teriam algo de bom para oferecer, mas não estão rendendo no Goiás. Na sua opinião, Amanda, a situação é preocupante do Goiás? 5 jogos e nenhuma vitória na Série B. O Goiás tem apenas um pontinho, 18º colocado da competição. É preocupante porque com esse número de jogos, os times já começaram a dar uma distanciada, né? Já tem time ali com 3, 4, 5 pontos fora da zona de rebaixamento e quanto mais pontos você perde, pior fica para recuperar, porque lá no final, quando tiver que fazer confrontos diretos, o Goiás vai sentir falta de não ter pelo menos empatado um desses jogos, principalmente esse jogo contra o Vila Nova, esse jogo contra o Fortaleza, essa estreia do Ney Franco, vão pesar lá no final do campeonato.